Tem três processos: 48.500, 21.85, 2014, 96. Reajuste tarifário anual de 2014 da Companhia Energética do Piauí a vigorar a partir de 28 de agosto de 2014. Diretor relator, doutor José Jurosa. A Cepisa atende a cerca de 1.120.000 consumidores, cuja consumo de energia elétrica representa faturamento anual da ordem de 830 milhões. No processo tarifário de 2013, as tarifas da Cepisa foram em média reposicionadas em menos 8,72% a partir de 28/8/2013, sendo menos 12,59% referente ao reposicionamento tarifário econômico e mais 3,88 pontos percentuais relativos aos componentes financeiros pertinentes, conforme consta a resolução homologatória 1605. Por meio de carta, a empresa, em 28 de julho, encaminhou à ANEEL o cálculo de reajuste tarifário anual de 34,04 pontos percentuais a ser aplicada às suas tarifas a partir de 28 de agosto, sendo 21,04% relativo ao cálculo econômico e de 13% relativo aos componentes financeiros. E, mediante a nota técnica 284, a SRE consolidou o cálculo de reajuste tarifário anual de 14 da Cepisa. É o relatório. Procuradoria. Procuradoria se manifesta nos itens 3 a 9, que dizem respeito ao processo de reajuste tarifário. O fundamento legal está no artigo 29, inciso 5º da Lei 8.987, combinado com o artigo 3º, 18 da Lei 9.427. Há também a previsão no artigo 7º, na cláusula 7ª dos contratos de concessão e de permissão dessas distribuidoras daquele Estado. A Procuradoria examinou as minutas de resolução homologatória sobre aspectos de legalidade e entende que a matéria está em condição de ser deliberada pela diretoria. De acordo com a SRE, o IRT, a partir de 28/8, será de 31,4%, dos quais 21,16% corresponde ao cálculo econômico e 10,24% aos componentes financeiros a ser considerado nos próximos 12 meses. Considerando como referência os valores praticados atualmente, o efeito médio tarifário a ser percebido pelos consumidores da concessionária será de 25,81%, conforme ilustrado na tabela, ou seja, os consumidores de alta tensão em 29,14% e os de baixa tensão em 24,93%, que na média dá 25,81%. O fato de o efeito médio ser inferior ao IRT reside na retirada do financeiro positivo considerado no reajuste de 2013, cujo efeito é de menos 0,59%. E com relação ao fator X, cumpre destacar que os componentes PD e T estabelecidos na revisão foram de 2,15% e 2%, respectivamente. Dados a variação média de menos 11,33% dos indicadores de DEC e FEC da Cepisa entre os anos civis de 12 e 13, expurgadas as interrupções decorrendo de causas externas do sistema de distribuição, ou seja, melhorou bastante. E o desempenho relativo dessa distribuidora, conforme regra estabelecida no submódulo 2,5 do PRORET, o valor do componente Q a ser aplicado na atualização da parcela B do reajuste tarifário de 14, aqui discutido, é de menos 32%, ou seja, está distribuindo esse ganho com os consumidores. Dessa maneira, o valor final do fator X foi para 3,83% e da parcela B foi atualizado em 1,49%, contra um IGPM de 5,32%. E na tabela 2, apresenta os índices de custos que conduziram ao referido efeito médio, com a respectiva variação entre o RTP de 2013 e o atual reajuste, e a participação percentual dos custos da parcela A e B e a distribuição da receita para cobrir os custos da parcela A e B, além da contribuição de cada componente financeiro. Então, nós tivemos aí os encargos setoriais, um aumento de aproximadamente 0,97% na participação do reajuste, o custo com transporte de energia de 1,66, a compra de energia, como em todos os casos de reajuste desse ano, da ordem de quase 18%, que totaliza na parcela A 20,51, a parcela B 0,65, que daria um IRT de 21, mas aí nós tivemos
nos componentes financeiros, uma participação total de 10,24%. Basicamente, a CVA em processamento de energia comprada, que foi só ela, 10,03%. Aí, com a retirada, daria 31,40%, mas aí, com a retirada do efeito dos componentes financeiros do processo 2013, como disse anteriormente, esse valor chega a 25,81%. Quanto ao RT econômico, a proposta da avaliação da parcela A, é oportuno destacar os custos com a compra de energia, como eu disse, que tiveram aumento de 37,74%, principalmente devido ao aumento dos custos CCA de energia nova. E a redução dos níveis de sobrecontratação, destacando-se a expressiva variação da tarifa média dos contratos por disponibilidade em decorrência da previsão de PLD para os próximos 12 meses. E a tabela 3, ela mostra a variação da compra de energia. No caso específico da Cepisa, ela tem um mix, que no processo anterior era bem mais baixo, de pouquinho mais de R$100, e agora teve uma variação bastante expressiva, né? Basicamente como por conta da energia nova, alternativa, que tiveram um impacto forte aí, e fez com que o mix de compra da Cepisa alcançasse praticamente R$140. Quanto aos demais custos que compõem a parcela A, chama atenção, né, no caso da avaliação positiva de 41,29% os custos de transporte de energia, correspondendo a um impacto tarifário de 1,66%. E esse aumento é explicado pelo aumento do MUST, contratado pela concessionária, mas principalmente pelo ajuste anual da tarifa de transmissão, o qual incorporou nova distribuição de custos no segmento de geração e consumo, além do crescimento de custos relativo ao crescimento de rede, entre outros. E para a atualização na parcela B, considerou a avaliação acumulada do GPM de 5,32%, subtraída do fator X de 3,83%, referente ao período de agosto de 13 a julho de 14. E cabe ressaltar que a atualização da parcela B apresentou 0,65% na composição do IRT da concessionária. E nos gráficos abaixo, apresentam a participação de cada segmento de custo na composição da receita da Cepisa, sem contributos, ou seja, a proporção na fatura de energia que se destina à atividade de geração, compra de energia, transmissão e distribuição, incluindo os custos de operação e manutenção, a depreciação do ativo e a remuneração do capital investido, além dos pagamentos de encargos setoriais e tributos. Ou no gráfico 2, que a gente trata das receitas com tributos. Então, o valor total da fatura está composto com um custo de energia de 40%, o custo da distribuição de 27%, os tributos estão aí mais do que o custo da distribuição, em 25,7%, os encargos setoriais 3,8% e o custo de transmissão 3,5%. Quanto aos componentes financeiros, no que diz respeito a esses componentes a serem recuperados no próximo período tarifário, esses representam uma variação nas tarifas de 10,24%. E a tabela 4 apresenta os componentes financeiros considerados. Como eu havia dito anteriormente, o maior índice é no CVA, em processamento da energia comprada, que é praticamente todo o valor aí de componente financeiro, né? De 10,24 era 10,03. Então é um valor muito expressivo. Quanto à comparação entre o IRT proposto pela Cepisa e o calculado pela área técnica, o IRT médio foi calculado pela Cepisa foi de 34,04 e o IRT médio calculado pela SRE foi de 31,40. As diferenças entre os cálculos apresentados pela empresa e o IRT calculado pela ANEEL decorrem basicamente da previsão do IGPM utilizado pela distribuidora para atualização da parcela B, de diferença na previsão de custo de compra de energia, mas principalmente de divergência na apuração do CVA de energia, em razão da não consideração das faturas dos contratos de disponibilidade relativa à competência de maio 14, haja vista a postergação de sua liquidação pela CCE, que só ocorreu agora em julho. Quanto à evolução das tarifas da Cepisa, aquele gráfico que a gente faz uma comparação desde 2007, a gente observa que ela, em referência ao IGPM e o IPCA, está muito abaixo ainda. Nós estamos no valor pouco acima do valor histórico de agosto de 2007. Né? Nós estamos com o valor bem abaixo ainda de agosto de 2011, né? Principalmente 2012. Quanto à subvenção da CDE, estou lá no item 22,
O valor mensal a ser repassado pela Eletrobras à Cepisa em relação ao período de competência de agosto de 14 a julho de 15 até o décimo dia útil do mês subsequente será de R$ 1.991.292,07, que contempla o ajuste referente à diferença entre os valores previstos realizado no período de fevereiro de 13 a julho de 14, bem como a previsão do período de agosto de 14 a julho de 15. Do exposto e do que consta do processo, em tela, voto pela emissão da resolução homologatória na forma da minuta anexo, com o objetivo de homologar o reajuste anual das tarifas da Cepisa a partir de 28 de agosto de 14, que conduz ao efeito médio a ser percebido pelos seus consumidores de 25,81 pontos percentuais, sendo 29,14 para os conectados em alta tensão e 24,93% para aqueles em baixa tensão, decorrendo de um IRT médio de 31,40. 2. Fixar as tarifas de energia, as tarifas de uso do sistema de distribuição, aplicáveis aos consumidores usuários da Cepisa. Estabelecer também os valores de receita anual referente às instalações de transmissão, às instalações de transmissão classificadas como DIT de uso exclusivo. Aprovar os valores de previsão anual dos encargos de serviço de sistema e da energia de reserva. E, além disso, homologar os valores mensais a ser repassado pela Eletrobras, a distribuidora, para custeio do subsídio retirado da estrutura tarifária. É o voto. Em discussão. Bem, aqui o doutor Jurosa já destacou, mas é só reforçando aqui lá na tabela 2, abaixo do item 10 do voto, que de fato o grande impacto aqui é o custo da energia, que é bem da verdade, devemos somar a compra de energia que tem uma impacto do IRT de 17%, 17,8%, a bem da verdade, a CVA em processamento de energia comprada, né? Porque cada vez que distancia o reajuste do leilão A-1 e A0, né, que ele tem aquela diferença entre o valor que estava na tarifa da montante de reposição, que estava valorada a um preço bem mais baixo, né? Então vai acumulando na CVA essa diferença. Então, quanto mais distante dessas datas dos leilões, ou seja, as empresas que estão mais para o final do ano, vai impactar mais o custo da energia, ou seja, mais da CVA. Mas, portanto, o custo da energia é a somatória dessa linha que está compra de energia, mais a CVA em processamento de energia comprada. Ou seja, é todo o IRT, né? Até porque a parcela B, dado o tamanho do fator X da concessionária, da Cepisa, né? Então, na parcela B, teve uma variação de apenas 1,49%, que impactou o IRT em menos do que um ponto percentual. Então, e realmente, olhando o gráfico lá aquele gráfico do item 20, né? Aquele que mostra a evolução das tarifas, como também o Jurosa destacou, se pegarmos o horizonte aí comparado de agosto de 2007 a agosto de 2014, a variação nominal foi apenas de 12%, ou seja, a tarifa aumentou nesse horizonte aí todo em apenas 12%, e comparando com o IPCA e o GPM, a variação realmente foi bem abaixo de qualquer índice que mede a inflação. Então, ainda que pontualmente o reajuste seja um reajuste alto, naturalmente mais do que 20%, é um reajuste alto, mas ele, olhando toda a trajetória da tarifa, não pode ser considerado que a tarifa tenha um crescimento significativo, muito ao contrário, ela cresceu bem menos do que a inflação no período, né? Acho que é importante destacar esses pontos. Ok. Em votação. Com o relator. Eu voto com o relator. Também voto com o relator. Para o Câmara de Diretoria decidiu por homologar o reajuste anual das tarifas da Cepisa, Companhia Energética do Piauí, com vigor a partir do dia 28 de agosto de 2014, que conduz ao efeito médio a ser percebido pelos seus consumidores de 25,81%, sendo 29,14% para os conectados em alta tensão e 24,93% para aqueles conectados em baixa tensão.
também fixar as tarifas de energia e de uso do sistema de distribuição, estabelecer os valores da receita anual referente às instalações de transmissão classificadas como DIT de uso exclusivo, aprovar os valores da previsão anual dos encargos de serviço de sistema e energia de reserva e homologar o valor mensal a ser repassado pela Eletrobras à distribuidora para custeio dos subsídios retirados da estrutura tarifária. Próximo item.